segunda a sexta, 11 da manhã, na TVC HD, você fica muito bem informado no TVC Agora. Tudo o que foi e o que será notícia em Três Lagoas, no programa oficial do seu almoço. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. MS Cap. Acompanhe os sorteios ao vivo aqui na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Odonto Company, paixão pelo seu sorriso. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo, com segurança, o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha aberta. Tudo o que será notícia em Três Lagoas, você fica sabendo primeiro no RCN Notícias, com Ana Cristina Santos. E a gente se encontra de segunda a sexta-feira, a partir das 6h30 da manhã, aqui pela Cultura FM e pela TVC HD. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias. Conhecimento a mais nunca é demais. TVC Educação, canal 13.2. Faça a busca de canais em sua TV e descubra educação e conhecimento ao alcance de todos no canal 13.2. TVC Educação, uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é quarta-feira, dia 31 de agosto. O RCN Notícias está no ar e vai trazer agora os seguintes destaques. Amigos e familiares fazem buscas para ver se localizam homem que caiu no Rio Sucuriú no último sábado. A Polícia Federal faz buscas na casa de suspeito de disseminar pornografia infantil na internet. A Polícia Militar intensifica fiscalização para coibir furtos e roubos na área rural. E vereador cobra faixa elevadas em frente às escolas de Três Lagoas. Procuradoria da Mulher já recebe denúncias. E a cavalgada sul-mato-grossense entra para o calendário de eventos de Três Lagoas. E a 15ª edição acontece agora no mês de setembro em Arapuá. A Abrazel inaugura hoje um projeto da Cozinha Show em nossos estúdios. Vamos conversar ao vivo com o presidente da Abrazel, o Júnior, que vai dar detalhes deste projeto. Vamos agora com os destaques da nossa equipe. Eu começo agora com o destaque do Rodrigo Lucas. Bom dia, Rodrigo. Olá, Ana. Bom dia a você. Bom dia a todos que acompanham o RCN Notícias. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre uma operação que aconteceu aqui em Três Lagoas, de uma investigação sobre pornografia infantil. É já, já. Combinado, Rodrigo. Vamos agora com o destaque da Tati Simon. Bom dia, Tati. Olá, Ana. Bom dia para você. Bom dia a todos. Eleições 2022 em pauta já já no RCN Notícias e tem a ver com celular, viu? O TSE liberou uma ferramenta para a gente poder ir treinando como é que vai ser o voto neste ano. Já já os detalhes dessa informação no RCN. Combinado, Tati. Vamos agora com o destaque do Israel Espíndola. Bom dia, Israel. Bom dia, Ana. Bom dia a todos. Estou aqui na Vila Aro e olha a situação. Terreno baldio e muito lixo. Tanto é que a prefeitura vai começar o mutirão da limpeza aqui. Então, daqui a pouco, todos os detalhes.
Tá certo, Israel. Daqui a pouquinho toda a nossa equipe participando, trazendo informações no RCN Notícias, 6h35. Nós vamos agora conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta quarta-feira em Três Lagoas e em toda a região. Nesta quarta-feira, a previsão é de sol com nuvens durante o dia. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 20 graus e a máxima de 27 graus. Em Paranaíba, a mínima é de 22 graus e a máxima de 36 graus. Em Aparecida do Taboado, a mínima é de 19 graus e a máxima de 33 graus. Em Inocência, a mínima é de 21 graus e a máxima de 34 graus. Em Água Clara, a mínima é de 22 graus e a máxima de 36 graus. E Antônio Luiz, como está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de quarta-feira, 31 de agosto? Bom dia para você. Estão falando que é 30 e 10 de agosto, né? Ô, mês longo, hein? Pelo amor de Deus. Vai embora logo, Augusto. Vai. Chega. 15 graus é a temperatura desse momento aqui em Três Lagoas. A umidade relativa do ar está em 58%. Vou abrir a janela aqui para a gente ver o tempo. Quem está nos acompanhando pela TVC HD, deixa eu descrever aqui um céu de brigadeiro, limpinho. A hora que eu estava vindo para cá, tinha algumas nuvens, né? Foram embora. Isso quer dizer que não vamos ter chuva, pelo jeito, não, né? Não. E hoje amanheceu 13 graus. Hoje, 5 horas da manhã, os termômetros registraram 13 graus aqui em Três Lagoas. Friozinho, né? Não é comum essa temperatura tão baixa em Três Lagoas. Mas, gente, o sol, então, deve aparecer nesta quarta-feira, último dia de agosto, elevando a temperatura em todo o Mato Grosso do Sul. A máxima pode chegar aos 37 graus em algumas cidades aqui do estado. O dia, então, amanheceu friozinho, viu? Ainda influenciado pela frente fria do fim de semana, com mínimas aí de 13 graus aqui em Três Lagoas. E de acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, os termômetros devem chegar até 37 graus em Coxim, 36 graus em Corumbá e 32 graus aqui em Três Lagoas. Então, ao longo do dia, gente, vai esquentar. 13 a mínima hoje pela manhã, mas ao longo do dia vai chegar 32 graus aqui em Três Lagoas. Calor, viu? 6h37 agora, 6 horas e 37 minutos. Vamos ao vivo agora com o Rodrigo Lucas, porque o Rodrigo Lucas, gente, tem informações pra gente a respeito das buscas aí pelo homem que caiu no Rio Sucuriú no último sábado. Familiares e amigos estão numa verdadeira força-tarefa para ver se localizam este rapaz, este funcionário da empresa de celulose Suzano aqui de Três Lagoas, né? Ele está desaparecido desde de sábado aqui. Agora pela manhã, os amigos, os familiares estão ali no posto São Luís, próximo ali a Mabel, em frente à fábrica da Mabel. Eles estão saindo daquele local com destino, né, ao Rio Sucuriú, para ver se localizam este rapaz. O Rodrigo Lucas tem as informações para a gente. Rodrigo. E vai completar 5 dias das buscas do Corpo de Bombeiros pelo rapaz desaparecido no Rio Sucuriú. Ele caiu enquanto estava com mais 2 pessoas dentro de um barco e os familiares e amigos estão se mobilizando para realizarem então a busca, na verdade para ajudar o Corpo de Bombeiros nesse 5º dia de buscas. Eu estou aqui com o Fabrício, que é amigo da vítima. Fabrício, por que se mobilizar? Por que vir e realizar essa busca? Bom dia. É porque nós, amigos, a família, estamos todos em luto, né? Eles têm uma obrigação de finalizar, entendeu? A gente já está indo para o 5º dia, 4º, se não me engano, né? Desde sábado, meio-dia, e a gente já está todo angustiado. Ajudamos aí no sábado, no domingo, na segunda, ontem. E aí a gente achou melhor a gente mobilizar mais uma quantidade de amigos aí, quem tiver barco, entendeu? E nós estamos no posto São Luís aqui hoje, em frente à antiga Mabel. Nós estamos, quem tiver disposição de ajudar, pode vir aqui que nós vamos abastecer o barco, um jet ski, quem tiver um caiaque, entendeu? Para botar gasolina, para a gente estar em busca. Quanto mais contingente nas águas, para ajudar o Corpo Bombeiro, a Marinha, é melhor para a gente acabar com essa angústia, entendeu? E como é que era o relacionamento dele com vocês, os amigos? Ah, cara, era um cara que não tinha
nenhum inimigo que eu conheço, entendeu? Era um cara bastante amigo, parceiro, tanto que todo mundo está mobilizado em ajudar. A gente fez ontem um grupo para pedir um apoio, para juntar uma vaquinha aí. Vários estão ajudando. Até agora está caindo muito pix para estar ajudando para a gente conseguir a gasolina, né? O nosso amigo também está sofrendo. Todos. Não tem um. Principalmente, cara, a família mesmo deles estão daquele jeito, acabada. Não tem nem como também, né? Vamos orar para Deus que hoje nós consigamos encontrar aí, entendeu? Para acabar com essa angústia, cara. Vocês vão ficar até que horas aqui no posto? Na nossa previsão é ficar aqui até umas 8 da manhã, entendeu? Que nós temos que trabalhar, mas vou deixar avisado aqui, algum posto, quem tiver disponibilidade de ir, é só me ligar, que eu vou fazer, vou estar fazendo o Pix para fazer, para abastecer o carro em qualquer posto, só me mandar localização, falar, Fabrício, eu estou aqui em tal posto, eu estou destinado a ajudar, entendeu? Quem tiver drone também, para estar ajudando na busca, é uma coisa boa que, aéreo, né? E já tem um alcance maior, entendeu? Estamos fazendo esse apelo aqui para vocês, gente. Ajuda que estamos em luta aí, estamos bastante ansiosos. E vamos orar para Deus, para que hoje a gente consiga finalizar essa busca. E você teve contato com ele antes do acidente? A gente tinha contato na empresa, horário de almoço, né? Quem teve mais contato com ele foi Douglas, os colegas mesmo assim trabalham, mas a última vez que eu vi ele foi na sexta-feira, entendeu? Depois eu não vi mais ele. Desceu com outros dois amigos, esses rapazes que estavam no barco também eram os outros dois amigos dele? Positivo, são um colega de trabalho, né? Os outros dois também, os meninos estão de luto, estão bastante tristes, estamos se falando todos os dias aí, né? E graças a Deus não foi uma coisa pior, porque poderia ser duas pessoas desaparecidas, mas graças a Deus um outro teve uma frieza e conseguiu salvar outro colega nosso. Entendeu? Tá certo, a gente deixa os microfones abertos para você, para que você faça o apelo para que as pessoas também possam vir, para que as pessoas possam vir ajudar aqui. Então, tu colocou outro amigo aqui, viu, Ana? A gente tá com outro amigo dele aqui. Chega aqui pra gente conversar, né? O pessoal chegando para cá, se mobilizando nesta manhã de quarta-feira. Você teve contato com ele na sexta-feira? Como é que foi? Bom dia, meu nome é Douglas. Tive sim, nós éramos companheiros de trabalho, de longas datas, né? Felizmente aconteceu essa tragédia, nós íamos pescar junto, felizmente eu desisti na última hora devido a outros acontecimentos. E estamos aí nessa procura, nessas buscas, e peço para todo mundo que tiver barco, quem tiver caiaque, quem tiver o que for, para estar ajudando nós nessa busca. Porque nós estamos com essa dor no peito, essa angústia, porque não está sendo fácil para ninguém, não está sendo fácil para os colegas, não está sendo fácil para a família. Eu estive com a família ontem, está doendo. Nós estamos pedindo ajuda mesmo, estamos aqui desde as 5 horas aqui esperando os voluntários, que ia vir bastante gente, e estamos nessas buscas. E nós cremos que hoje nós vamos ter a vitória. E vocês sempre pescavam juntos, ele tinha prática, porque pela informação que a gente tem, ele estava pilotando, né, essa embarcação. Ele tinha prática de pilotar essa embarcação quando vocês iriam pescar, como é que era? Sim, muita prática, ele tinha muito conhecimento deste rio. De várias vezes já vim pescar com ele, coisa que não sei como que aconteceu, porque ele sabia andar, ele sabe praticar, ele sabe fazer a pescaria dele. Tem prática, sabe mesmo. É coisa que é de Deus, ninguém sabe o explicar, né? Mas Deus sabe todas as coisas. Agora está indo para o quinto dia de buscas, vocês se mobilizando aí, a família mobilizada, os amigos mobilizados, para tentar encontrar. Tentar encontrar. E hoje nós estamos fizemos ontem esse grupo, a solidariedade para estar ajudando hoje nessa busca. Estamos aqui na expectativa que hoje nós vamos encontrar nosso amigo. Quais são as informações que o Corpo de Bombeiro passa para vocês? Dão esperança de que ele pode estar vivo? Não, no momento até agora ninguém passou nada, só o querer de Deus e nosso querer que ele esteja vivo, né? Em busca, cada dia mais está sendo mais difícil, que já vamos para o quinto dia hoje. Nós temos a esperança que ele esteja vivo, que ninguém. Que a esperança é a última que morre, mas para Deus é impossível, né? Então, é nessas palavras aí que nós agradecemos a imprensa, vocês que estão aqui com nós lado a lado. E hoje nós estamos fazendo esse mutirão para nós estar ajudando, né?
Tá certo, muito obrigado às suas informações. Bom, Ana, nós estamos aqui acompanhando, né? Eles estão mobilizados aqui desde as 5 horas da manhã, familiares, amigos, né? Tentando ajudar, tentando fazer a sua parte, tentando auxiliar nessas buscas, que já vai para o quinto dia, né? Nessa quarta-feira, as buscas que começaram lá no sábado, né? Então vem desde sábado o Corpo de Bombeiros aí trabalhando para tentar encontrar o corpo desse senhor, esse rapaz de 41 anos, que acabou caindo ali no rio Sucuriú e acabou aí sumindo nas águas, né? Esperamos, né? Esperamos ter uma boa notícia, assim como a família também espera, assim como os amigos também esperam essa boa notícia que venha, né? Então, mais uma vez, você que está acompanhando a gente, você que acompanha aqui o RCN Notícias nessa manhã, você que queira ajudar, você que tem o seu barco aí, de repente, né? Que queira também auxiliar essas buscas, eles estão aqui, se reunidos, estarão aqui, segundo eles, até às 8 horas da manhã, em frente ao posto aqui, São Luís, em frente aqui a Mabel, tá? Então, você que queira ajudar, pode passar por aqui, vai ser bem-vindo, porque nessa hora, toda ajuda é bem-vinda. Eu volto com vocês no estúdio. Muito obrigada, Rodrigo, pela tua participação. Tá aí, né, gente, os amigos do Alex Ferreira de Oliveira, de 41 anos, que caiu no rio Sucuriú na tarde do último sábado aqui em Três Lagoas, né? Ele continua desaparecido. Os amigos, os familiares estão aí pedindo ajuda, apoio. Quem tiver barco, embarcação, gente, quem puder ajudar nessas buscas, nessa procura. Agora pela manhã, o 5º grupamento do Corpo de Bombeiros já retomou os trabalhos de busca também. Obrigada, viu, Tenente Cândido, pelas informações. É importante, né, esse auxílio aos militares do Corpo de Bombeiros, porque o Rio Sucuriú é uma região bastante complicada. Quando eles estão em busca, né, de alguém, de alguma pessoa que desaparece no rio. E ontem, então, no finalzinho da tarde, eles encerram as buscas. No período da manhã, às 5 da manhã, eles já retomam esse trabalho. É o que aconteceu agora pela manhã. E os amigos, né, do Alex também estão ajudando. O irmão dele também está aí. A esposa está desesperada. Então, gente, quem puder colaborar, eles inclusive estão ali no posto São Luís, em frente à antiga Mabel, é o ponto de concentração deles. Eles estão ajudando inclusive com combustível para quem tem embarcação, para quem puder ajudar nessas buscas. A família vive aí um momento de angústia, né, gente, sem saber de fato o que aconteceu. A gente fica torcendo, né, para que ele possa ser encontrado com vida ainda, ou se não, mas pelo menos que o corpo seja localizado, né, gente? Ele estava, conforme o amigo disse, conduzindo esta embarcação. Infelizmente, a gente não sabe o que teria acontecido para ele cair dessa embarcação, juntamente com os demais amigos. Os outros conseguiram se salvar. Infelizmente, o Alex está desaparecido. Ele é um funcionário da empresa Suzano. A informação é de que ele estava trabalhando já 6 meses nesta empresa. Inclusive, a Suzano está dando todo o apoio aí para a família, né, do Alex. E a gente fica torcendo para que muito em breve a gente tenha uma resposta, e que seja uma resposta positiva, tá, gente? Então, quem puder colaborar, inclusive ter um contato do amigo do Alex, tá, gente? Não vai passar trote, gente, por favor, viu? Se você pode ajudar de alguma maneira, se você tem alguma embarcação, se você quer ajudar de fato, entre em contato nesse número. É o 991380994. 991380994 é o telefone para contato, tá, gente? Se você puder ajudar aí nas buscas do Alex, tá? Se você puder colaborar com a família, com os amigos que estão aí passando por um momento bastante difícil, delicado, de aflição, enquanto não localiza o Alex, tá? Vocês podem entrar em contato então neste telefone, e no decorrer do RCN Notícias a gente vai trazer mais informações aqui, tá? Eu quero agradecer inclusive a Solange Barcelos Leão. Ela diz: olha, que Deus ilumine essas pessoas para que achem ainda hoje esse rapaz, né? Que é de angústia para a família, que termine essa angústia, né, Solange? Realmente, um momento bastante delicado para a família, a mulher aflita. O irmão dele, inclusive o irmão dele, estava lá no posto agora pela manhã, conversou com a nossa reportagem, até sem condições de falar, de conceder entrevista, gente. Então, quem puder ajudar, quem puder colaborar, dá uma passadinha lá no posto São Luís. Os amigos, familiares estão lá, muitos já saíram para o rio para ver se conseguem localizar o Alex. E a gente fica aqui na torcida também, para que a resposta seja positiva e para que acabe toda essa angústia para a família.
6h49 agora, 6h49, a gente vai mudando de assunto e falando agora sobre a UFN3, tá, gente? Ontem nós falamos aqui que houve um avanço, que a Petrobras deu mais um passo positivo para a retomada de venda da fábrica de fertilizantes nitrogenados aqui de Três Lagoas, e o secretário estadual de Desenvolvimento Econômico, Jaime Verrucchi, falou a respeito desse novo processo de venda da fábrica. Vamos acompanhar. Eu acho que é uma fase importante aí, dentro do cronograma que nós estabelecemos com a Petrobras, na época eu, o governador Reinaldo e a deputada federal Tereza Cristina tivemos na Petrobras definindo um cronograma de venda da UFN3. Lembrando que naquele momento nós fizemos algumas solicitações importantes que foram incorporadas ao projeto. Primeiro, que a venda se daria através da vinculação da continuidade e da construção da fábrica, né, diferentemente da proposta da Acron. O outro, que criaria a possibilidade da empresa que adquiria o UFN3, a Petrobras fornecer o gás natural, ou a empresa tem a opção do mercado livre. Isso era uma garantia visando o fortalecimento e o sucesso do projeto, porque uma das principais variáveis era a questão exatamente da disponibilidade de gás. Isso, inclusive, recentemente foi ampliado quando a Petrobras ampliou o contrato de gás com a Bolívia, que vinha sendo em torno de 15 milhões de metros cúbicos, para 20 milhões de metros cúbicos. Isso nós entendemos que já é uma sinalização positiva para que a gente tenha o fornecimento de gás natural para o projeto da UFN3. E a Petrobras ontem fez um comunicado ao mercado que agora ela entra na fase vinculante. Então, nós tivemos uma fase de credenciamento de empresas. A empresa se habilitaram, né, dentro daqueles critérios de capital necessário. E nesse momento entra na fase vinculante. Nessa fase vinculante, as empresas passam a ter acesso a outras informações, que são informações para que todas tenham ideia da due diligence, de como é que está a situação da obra. Muitos já fizeram a vistoria na obra, né, para que elas apresentem a proposta. Então, a partir desse momento, na fase vinculante, elas fazem a apresentação de propostas financeiras para aquisição da UFN3. Então, nós continuamos dentro do cronograma com uma expectativa que até no mês de novembro nós tenhamos uma empresa, finalização desse processo de venda com uma empresa interessada na sua aquisição. A informação que nós temos, que não é uma informação, vamos chamar, que é divulgada, mas pelo número de empresas que nos procuraram, nós temos aí 5 players, né, interessados. Essas empresas nos procuraram para fazer uma avaliação tanto da questão da transferência de incentivos fiscais, como também da questão da uma avaliação ambiental, de como é que estavam os processos de licenciamento. Então, nós não sabemos agora quantos dessas entram no processo vinculante, mas eu acho que as expectativas, nós temos, continuamos com a expectativa positiva que ainda neste ano, nós tenhamos aí um desfecho favorável com a aquisição da UFN3. É, tá aí, né, palavras do secretário estadual de Desenvolvimento Econômico, Jaime Verrucchi, falando deste novo processo, né, de venda da fábrica de fertilizantes de Três Lagoas. A Petrobras dando um passo importante, já tem várias empresas, grandes empresas, interessadas na compra da UFN3, e o secretário acredita, então, que para esse ano ainda deve ser definida a empresa que vai comprar a fábrica, e aí a partir do ano que vem retoma esse processo de venda da UFN3 até colocar a fábrica em operação. Agora são 6h53, a gente fala agora sobre segurança pública, gente, porque olha só, não é só no perímetro urbano, só na cidade que a população vive momentos aí de terror em relação à criminalidade, viu? Na zona rural também, tá? E os índices de furto, gente, roubos na área rural aqui de Três Lagoas têm aumentado nos últimos meses. E para tentar coibir essas ações dos criminosos, a Polícia Militar de Três Lagoas lançou o patrulhamento rural aqui no município. O Rodrigo Lucas preparou uma reportagem especial para a gente, falando um pouco sobre esse trabalho que está sendo executado, é realizado na zona rural de Três Lagoas. Vamos acompanhar. Três Lagoas tem registrado nos últimos meses várias ocorrências de furtos e roubos na área rural, o que tem levantado uma preocupação por parte dos produtores rurais que convivem no dia a dia com medo das ações dos criminosos. Para se ter uma ideia da situação, de janeiro a agosto, mais de 12 furtos foram registrados em propriedades rurais.
como é o caso do produtor rural Nasser Moreira, que teve o seu sítio invadido pelos bandidos. Segundo ele, após a visita indesejada, o prejuízo deixado pelos bandidos foi grande. Isso, eu fui roubado nessa propriedade por 7 vezes. Na verdade, são 6 animais, 6 roubos e 7 animais. E na outra propriedade, uma vez, no ano passado, 1 animal. Eles vêm, matam, carneiam e deixam só algumas partes, como couro, cabeça, pé e bucho. Aqui neste local existia uma porteira de aço, que agora, após a ação dos ladrões, deu lugar a este cochete, que é uma porteira de arame. De acordo com o dono desta propriedade, esta é a 6ª vez em que os bandidos invadem a propriedade para roubar gado. Um prejuízo de 7 cabeças de gado furtadas somente neste ano. Pensando em gerar mais segurança para o homem do campo, foi que o 2º Batalhão de Polícia Militar de Três Lagoas criou a Patrulha Rural. Há 2 anos, a guarnição atua com patrulhamento ostensivo nas áreas rurais da cidade. E a tecnologia serve como aliada. Por exemplo, os militares criaram um grupo de WhatsApp, onde mantém contato com os proprietários de sítios e fazendas. Se algo suspeito for avistado, uma mensagem é enviada imediatamente para a equipe de patrulhamento. O proprietário rural vítima dos bandidos destaca que após a criação do grupo, houve uma diminuição nos casos de abigeato, que é o roubo de gado na sua propriedade. Uma sensação de segurança a mais para aqueles proprietários que têm suas propriedades mais afastadas das cidades. Nós temos um grupo na qual nós estamos conectados com eles através do WhatsApp, e toda ocorrência e toda suspeita que a gente tiver, a gente entra em contato com eles imediatamente. Eles se prontificam desde que haja disponibilidade de viatura, eles já estão no local. E isso trouxe mais segurança para nós no campo. Nós temos aonde se apoiar, você entendeu? A gente tem obtido algum sucesso junto com eles, porque agora nós temos alguém que pode nos ajudar, que a gente pode contar, que é a Patrulha Rural. Constantemente, diariamente, durante o dia todo, eles mandam foto das propriedades que eles estão. E a gente, proprietário rural, já estamos conectados com eles. A gente, tendo alguma dúvida, alguma suspeita, carro, moto, barulho, algum suspeito, é só ligar para eles que eles de prontidão já estão se movimentando para ajudar a gente. De acordo com o secretário adjunto de Estado de Justiça e Segurança Pública, Ari Carlos Barbosa, cada batalhão do Estado possui 3 equipes distribuídas em escalas que se desdobram para realizar o acompanhamento mais próximo aos proprietários rurais, fortalecendo assim o vínculo entre o produtor rural e a polícia militar. O Estado lançou aqui na região a Patrulha Rural, né? Cada cidade tem ali a sua dupla, o seu trio de policiamento para a Patrulha Rural. Para quê? Para que o homem do campo ele possa ter segurança no seu trabalho, possa ter um pouco de tranquilidade na prestação do seu serviço, né? Hoje nós sabemos que no campo existem produtos altamente de grande valor, maquinário grande, equipamento grande, e aí ele precisa ter uma segurança para trabalhar. Então todas as cidades têm lá o seu Patrulha Rural. Tem a patrulha urbana, que é na cidade, e tem esse que faz a patrulha rural, que é para dar uma segurança para o homem do campo. Ele está longe dos grandes centros, ele está longe do telefone, ele está longe do 190. Então, essa pessoa da patrulha rural, ele vai cadastrar as fazendas, conhecer as rotas, conhecer o proprietário, conhecer os funcionários, dar dica de segurança para esses fazendeiros, às vezes fazer uma consulta no nome daqueles funcionários, ver se o funcionário está no meio ali, que é funcionário da justiça. Tem passagem pela polícia, tem um monte de coisa. Então, ele vai dar um grande alento para essa população. De forma que você, fazendo a segurança lá, você faz segurança aqui também. O Marcos Antônio é um dos policiais que fazem parte deste policiamento rural em Três Lagoas. E, segundo ele, a função do trabalho é visitar e colher informações sobre os casos recorrentes. Com base nesses dados, é desenvolvido ações para diminuir o índice de furtos e roubos no campo. A gente faz a visita às propriedades rurais, tenta colher informação a respeito de furtos, que é uma das coisas que acontece muito na nossa região, que até a criação da patrulha rural, que retornou a funcionar, está com 2 anos, a gente não tinha noção do que acontece no campo, que muitas vezes o proprietário está muito distante, ele não vem até a cidade fazer o BO. Com essa criação e essa proximidade, a gente passou a ter noção do que ocorre no campo, né?
que a grande maioria são os abijados, que seria o furto de gado. Eles matam o gado na fazenda e levam tudo, né? Tem a questão dos implementos dessas grandes empresas que hoje estão predominando na nossa região, né? Onde eles levam adubos, os insumos, maquinários, né? Então a função da patrulha rural é dar esse suporte na medida do possível para ambos, né? Tanto para as empresas como para o produtor rural. Segundo ele, devido à migração dos ladrões para as áreas rurais, a orientação é para que o produtor acione a equipe policial quando houver algo suspeito em sua propriedade. A gente até mesmo orienta o produtor rural, né, que os meliantes, o que você citou, né, realmente eles estão migrando para o campo. Né, eles estão vendo que a segurança é menor, então eles vão atentar contra, né, esses locais. Como a nossa cidade é cercada de propriedades rurais, então para eles é mais fácil. Né? Hoje tem grandes acessos, até mesmo por conta das empresas que dão manutenção nas estradas, então o acesso é muito mais rápido. Mas na medida do possível a gente vai fazendo o policiamento, vai tentando coibir e na medida do possível a gente vai conseguir diminuir os índices de crime na zona rural. 7-1 agora, importante trabalho da Polícia Militar, esse patrulhamento rural, né? Infelizmente, muitos crimes também, muitos furtos e roubos sendo registrados na zona rural de Três Lagoas. E é o que o policial disse, né? Por conta aí dessas indústrias de celulose, tem muitos maquinários, muitos produtos nesta região e por isso se faz necessário também reforçar ainda mais todo esse patrulhamento rural, sem contar também que tem muitas pessoas que ainda residem na zona rural de Três Lagoas e precisa também de um apoio, né, da polícia, ter um pouco mais de segurança para quem mora nesta região. 7-1, por falar em criminalidade, vamos ao vivo com o Rodrigo Lucas, porque o Rodrigo tem informações para a gente a respeito de mais uma ocorrência registrada aí na região da rodoviária, do terminal rodoviário de Três Lagoas. Rodrigo, bom dia. Pois é, Ana, bom dia a você, bom dia a todos que acompanham o RCN Notícias. O terminal rodoviário que é um problemão, né? Vira e mexe a gente fala aqui sobre as ocorrências relacionadas a esse ponto onde nós estamos, relacionado à praça aqui do terminal. E ontem a Polícia Militar acabou prendendo um homem aqui por tráfico de drogas. Ele estava em um bar aqui e quando ele viu a polícia se aproximar, ele acabou jogando uma sacola embaixo de uma mesa de bilhar. A polícia chegou, realizou a abordagem e ao verificar, encontrou ali uma porção de crack com ele, né? E ainda com ele, encontrou uma porção de dinheiro, R$44 trocados. A gente sabe que esses dinheiros trocados provavelmente são dinheiros que vêm da vinda do tráfico de drogas, que facilita ali, né, a comercialização do tráfico de drogas. Então ele foi preso, foi encaminhado à delegacia aqui da cidade de Três Lagoas. E para falar sobre esse ponto onde nós estamos, eu estou aqui com a Reni, Ana, ela que é coordenadora aqui da rodoviária aqui da cidade de Três Lagoas, ela e juntamente com a PAI tomam conta aqui. Reni, conta pra gente, como é que está o movimento aqui na praça especificamente? Eu me recordo que há um tempo atrás você acionou a nossa equipe veio de prontidão aqui para falar sobre justamente a praça, que tinha muitos andarilhos, né, muitos moradores de rua, que estava dando um certo constrangimento para as pessoas que frequentam aqui, que precisam, né, pegar o ônibus, precisam utilizar esse espaço. Hoje, como é que está a situação? Bom dia. Bom dia, Rodrigo. Olha, hoje a nossa praça aqui está excelente, né? Como vocês podem ver, está sem andarilhos, sem essas pessoas que são dependentes de drogas. E durante uma semana para cá, se encontra sem problema algum aqui, até mesmo na parte da rodoviária. Então, o policiamento também tem colaborado muito com a gente aqui, tem feito um belo trabalho. Quando você acionou a nossa equipe, de prontamente os policiais vieram, voltaram a fazer o policiamento. Como é que está sendo o policiamento nesse ponto específico aqui? Vieram sim, porque eles são as pessoas que sempre estão dando apoio. Às vezes eles estão em outra ocorrência, mas qualquer momento que a gente precise deles, a gente aciona, eles estão vindo aqui fazer esse apoio para a gente. A gente sabe que a movimentação aqui é muito grande, né? Diversas pessoas passam por aqui durante todo o dia para embarcar aqui, desembarcar na rodoviária. E esses policiais, eles trazem uma certa segurança aqui para a rodoviária e principalmente para vocês, servidores que trabalham aqui, né? Isso, com certeza, porque geralmente todos os passageiros falam que eles se sentem mais seguros com a presença da polícia, porque quando eles olham aqui para a praça, eles sentem um certo tipo de medo, né?
até mesmo deixaram de fazer, ficar pedindo lá em cima, às vezes até ameaçar algumas pessoas, então ter feito um excelente trabalho. E há um projeto aqui para que essa rodoviária ela seja cercada, né? O prefeito já disse isso, para que essa rodoviária, que vai trazer uma certa segurança também, né? Isso, porque assim que cercar, né, fazer esse trabalho, aí vai ter mais melhoria, aí vai ficar bem melhor. Tá certo, Reni, muito obrigado pelas suas palavras aqui. Pois é, Ana, praça que é um problemão, como eu disse, vira e mexe a gente traz informações sobre as ocorrências policiais. Ontem a polícia de prontidão aqui acabou prendendo esse homem aí por tráfico de drogas e existe aqui um posto de policiamento fixo, né, onde a polícia vem, fica aqui durante um tempo, um período, realiza o policiamento aqui. Isso traz uma certa segurança, como eu disse, para quem precisa, para quem necessita trafegar por aqui, para quem precisa diariamente pegar um ônibus aqui, né, a polícia militar presente, trazendo mais segurança para a população de Três Lagoas. Ana, eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Rodrigo, pela tua participação. Que bom, né? Pelo menos uma boa notícia aí que está melhorando um pouco a situação aí no terminal rodoviário de Três Lagoas, porque constantemente a gente recebe aí reclamações de bagunças, enfim, de criminalidade no entorno da rodoviária de Três Lagoas. 7:06 agora, 7:06. Daqui a pouquinho a gente volta, gente, para falar a respeito de um projeto que será inaugurado hoje pela Brasel. É um projeto muito bacana. Daqui a pouquinho a gente vai conversar ao vivo com o presidente da Brasel, que vai dar todos os detalhes. Temos muitas informações no RCN Notícias desta quarta-feira. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoc, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Estoc Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. RCN Notícias. Sete horas e sete minutos, 7:07. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre trânsito, viu, gente? Sobre faixas elevadas em frente às escolas. Daqui a pouquinho temos mais informações, inclusive da sessão de ontem da Câmara de Vereadores, porque nós vamos falando agora de um projeto, gente, Cozinha Show. É um projeto da Brasel, Associação de Bares e Restaurantes aqui de Três Lagoas. Nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios o Marcos Antônio Júnior, mais conhecido como Júnior da Brasel. É o nosso entrevistado do dia para a gente falar desse projeto que será inaugurado hoje. Júnior, bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, Ana Cristina. Primeiramente, obrigado por esse espaço, né? O Grupo RCN sempre abrindo espaço para o Brasel e hoje é um grande dia para a Brasel. Do que se trata esse projeto, Júnior? O que é a Cozinha Show? Cozinha Show é basicamente uma cozinha para aulas, né? Então você tem aula, workshop, ateliê, eventos corporativos. Não eventos corporativos no sentido de você fazer comida para os eventos, mas sim de receber as empresas e estarem fazendo os eventos lá dentro do espaço, né? Então é um espaço para qualificar a mão de obra, não só em Três Lagoas, mas em toda a região. A estrutura que a gente montou lá, ela não tem 300, 400 km na nossa região, não existe. Então, a gente está vindo aqui para melhorar a qualificação de mão de obra, que é a palavra do ano, não é mesmo? Exato. Essa cozinha show, ela foi montada no shopping de Três Lagoas? Exato. Então, tem vários parceiros, né? O shopping é um dos parceiros, cedendo espaço para a Brasel construir essa cozinha lá. Então, assim, dentro do shopping, na praça de alimentação, um espaço de 133 metros quadrados, tem tudo de melhor, tem fornos de melhor qualidade, tem tudo de primeiro mundo. Então, quem for fazer curso lá, vai sair muito bem qualificado. E quem pode? Qual que é o público-alvo, Júnior? Como que vai funcionar?
Nós temos duas versões. Nós temos algumas versões gratuitas. Por exemplo, nós estamos com parceria com a Suzano agora. Nós estamos qualificando mais de 300 pessoas de agosto, né? Começamos em julho, na verdade, e vamos até novembro. Então, assim, a gente tem 300 pessoas para qualificar em um formato gratuito. E também teremos cursos pagos. E os cursos pagos vão variar, Ana. Vai variar de cursos de 4 horas... de 8 horas, 16 horas e cursos até de 3 meses. Então, varia bastante aí os valores que a pessoa pode estar pagando para fazer. E qual que é essa qualificação? O que, que é ensinado ali, Júnior? A gente tem, por exemplo, cursos de churrasqueiro, técnico de pescados, salgadinho, face venda. Face venda, como que é isso? Faz um bolo no pote, aprende algumas receitas e você já pode empreender logo depois do curso. Então, tem vários formatos. Tem os técnicos, tem os amadores. O que, que é um amador? Por exemplo, você... Às vezes você é amante de gastronomia. Sempre quis aprender como fazer alguns risotos em casa para atender, receber gente em casa. Uhum. Vai ter cursos para isso também. A Tricarne é uma grande parceira, vai vir com cursos semanais de carne. E aí você pensa, moça, mas não é para mim, né? É sim, o primeiro curso, por incrível que pareça, vai ser como fritar um bife. Você sabe, olha, porque eu confesso que de cozinha eu não entendo nada, gente. Tem gente que precisa de receita para esquentar água. Eu sou aquela dona de casa que não sei. Faço vergonha. Olha, tem que ir lá fazer esse curso, viu, Antônio? Mas eu também não sei. E todos que estão com certeza estão escutando, deram risada também, porque eu tenho certeza que falam, ó, eu frito, mas né, às vezes fica duro, às vezes não fica. Qual carne que eu uso? Então, eu acho que, na geral, né, a carne é um dos. É o fator mais consumido no nosso país, mas é mal utilizado. Então, a Tricarne vai entrar para justamente quebrar essas barreiras e oferecer isso para a população também. Além de cursos técnicos, que aí é para restaurante, bar e assim por diante. Que legal. Então, tem para todo o público, né, Júnior? Que você falou, para a pessoa que não sabe cozinhar, como é o meu caso, por exemplo, né? Para aquelas que querem se aperfeiçoar, aprender algo novo. E para quem quer empreender, para quem quer aprender algo para trabalhar com vendas de alimentos, por exemplo, bolo é um exemplo que você citou, né? Exato, bolo, vai ter... Só esse mês aqui, a gente já tem 16 cursos pré-agendados para acontecer. Primeiro curso já começa segunda-feira, né? Então, a gente tem salgadinhos, bolos confeitados, aí você vai delivery, que a gente vai fazer provavelmente algum evento com iFood, de como você trabalhar o delivery melhor, né? Porque às vezes você recebe uma caixinha do delivery, tá derramando, a batata tá murcha, então... Tudo isso a gente vai ensinar como que é feito. Então, isso, querendo ou não, leva, né, a pessoa para completar a renda, não é? Complementar a renda, com certeza. Geralmente são pessoas assim. Então ela trabalha durante o dia e tem o seu delivery dentro do iFood. Então, ela complementa a renda. Então, a gente vai estar ajudando isso. Então, a Brasil tem essa visão. Então, além de trabalhar o desenvolvimento econômico da nossa cidade, que aí tem inúmeros eventos que a gente já fez pela cidade, né? A gente também faz investimento na educação agora e a gente já fez vários investimentos na saúde também. Então, por incrível que pareça, a Brasil, mesmo sendo uma associação de bares, restaurantes e hotelaria, a gente está no coração de tudo. Né? Mesmo tendo sofrido muito durante a pandemia, a gente sabe que nós temos que fazer nosso papel dentro da nossa comunidade. Então, é assim que a gente enxerga. Essa cozinha não tem dinheiro público, ela é feita só com dinheiro privado, é caríssima. Ainda tem 30% para a gente pagar dessa cozinha durante um ano ainda. Então, assim, a gente tem que ralar muito, suar muito. Mas a gente vai chegar lá, a cidade merece tudo. O que, que levou, Júnior, a Brasil criar esse projeto, decidir colocar esse projeto em prática em Três Lagoas? Às vezes as pessoas pensam que as coisas são rápidas, né, Ana? Eu imagino a sua história de vida, que não é fácil chegar lá. Então, assim, essa negociação, essa conversa, ela existe faz 2 anos, desde que o shopping abriu. O shopping inaugurou, eu já busquei o shopping pensando nessa parceria. E aí a gente foi conversando e assinamos o contrato, mano, faz mais de um ano, vai fazer 1 ano e 4 meses. Então, assim, a gente foi atrás de dinheiro, parceira, todo aquele processo. Obra mesmo, fazem 4 meses. Então, assim, tem todo o escopo atrás daquilo ali para você executar essa visão. Por que que a gente fez isso? Lá atrás, durante a pandemia, então a gente está falando durante a pandemia, né, essa conversa. A gente já entendia que nós íamos perder muita mão de obra para outros setores, porque a gente fechou, né? Então, assim, a gente teve demissões, aquela coisa toda. Quando voltamos, e voltamos com tudo agora, não tem mais essa mão de obra. Então, assim, nós sabíamos já que a qualificação de mão de obra seria um quesito, ter a mão de obra, na verdade, seria um problema muito grave. E a gente já sabia que ia ter Ribas, Rio Pardo, depois ia vir Inocência. Quer dizer, Três Lagoas, ela é um polo. Então, ela acaba sustentando essas cidades também. Então, quer dizer, a pessoa que precisa de um garçom bom em Ribas, acaba levando daqui.
Então, vendo tudo isso, nós nos antecipamos e criamos esse objetivo de ter uma cozinha show. Que legal, que bacana. E como que faz para participar? Quem tem interesse, a dona de casa que está nos ouvindo, quem quer empreender, porque até você falou para as pessoas que querem vender. Na verdade, não, muitas pessoas estão sobrevivendo de vendas, assim, né? Depois Sim. da pandemia, as pessoas passaram muita gente na informalidade, Exato. Né, Júnior? Então, é até uma maneira de quem já começou a trabalhar com isso, quem vende salgado, quem vende bolo, quer se aperfeiçoar, quer viver disso mesmo, tá aí a oportunidade. E como que faz, Júnior, quem tem interesse? Hoje você pode entrar em contato comigo, né? Meu telefone é 67-984-34-2686. 984-34-2686. Ou você pode procurar o Instagram da Brazel, a Brazel Costa Leste MS. Você pode procurar lá, nós temos todas as informações lá. Logo, nós teremos um site também para a pessoa buscar essas informações, mas, por enquanto, é nesses meios que você busca ou indo direto ao shopping, né? Uhum. Estamos lá, bem grande, na praça de alimentação. Você não vai perder a gente. Ô Júnior, no caso, a pessoa vai ao shopping, por exemplo, ela consegue comprar os produtos que vocês fazem o curso ou não? Ali é só para a prática mesmo? Não consegue comprar. No máximo, a gente pode fazer alguma doação, etc. Mas a gente não tem venda, tá? Uhum. É realmente só praticável mesmo. E você pode ir até o shopping, olhar a agenda e já fazer seu cadastro ali para algum curso que você se interessar. Que legal, que interessante. E os cursos gratuitos já estão funcionando também? Já. Esses cursos gratuitos também você pode se cadastrar no nosso Instagram, tá? Então, a Brazel Costa Leste MS. Você se cadastrando lá, você vai ser chamado para algum curso. São cursos para pessoas em situação de baixa renda Exato. Ou vulnerabilidade. Então, tem alguns critérios específicos, não é para todo mundo. Claro. Então, realmente é para a gente ajudar aqueles que sofreram mais durante a pandemia também, igual a gente. Então, esse é o foco primário. A Suzano está de parabéns, está dando muito certo, né? Nossas turmas estão fechando muito bem e a gente está colocando todas as pessoas já no mercado de trabalho. Ana, não existe um mercado de trabalho igual ao nosso. Não existe um mercado que você faz um curso de 16 horas, no outro dia você está empregado, né? Não tem ninguém, eu acho, que consegue fazer isso. Nosso mercado tem esse dinamismo. E às vezes você nem necessariamente está empregado, mas você abre um delivery. Então, assim, você consegue gerar renda por você mesmo. E é importante até para quem trabalha nessa área, nesse ramo de gastronomia também, né, Júnior? Porque a gente sabe que todo mundo vai comer, né? É uma coisa que não tem como, né? Alimentos, alimentar. As pessoas vão gastar com isso mesmo e passar esse período de pandemia... os bares, restaurantes, a gente viu que começou a movimentar. Então, até para quem quer entrar, não tem uma experiência, é importante ter um curso também, né? Com certeza, né? O preparo é tudo. Hoje, né, depois da pandemia, o mercado mudou, né? Se você não entra preparado naquele mercado, independente do que for, você não vai conseguir progredir, porque a exigência ficou muito alta. Ah, então, assim, é importantíssimo essa qualificação, não só no nosso setor, mas em todos os setores, né? Você pode ver, presidentes da República estão falando disso, governadores, né, estão vindo com todos, têm algum tipo de pauta dentro dos seus planos relacionada à qualificação de mão de obra. A Brazel simplesmente ela olhou para o futuro e viu que isso seria uma demanda, não só no Brasil, mas no mundo todo. E assim a gente está tentando avançar mais rapidamente vendo os desafios. Nosso setor vai levar uns 5 anos, né, Ana? Para voltar ao patamar que era antes. Maioria, 30%, 40% ainda fecha no vermelho, né? Quem não fecha está tendo uma lucratividade de 1%, 2%, que é muito baixo, muito arriscado, porque não consegue repassar a inflação. Então, 70% não está conseguindo repassar a inflação para o ouvinte aí, né, o cliente. Então, é um desafio de equilíbrio, né? Não tem mais caixa, não tem mais empréstimo para esse pessoal, porque já tiraram tudo durante a pandemia. Então, realmente, pessoal, vocês que estão escutando, dê força para aquele restaurante, aquele barzinho perto da sua casa, porque são sempre famílias, Ana. As pessoas falam, às vezes, asneira, besteira, que a Brasil é grande. Não. 90% é composta por empresas de 2 pessoas, 3 pessoas. Quando a empresa é mais do que isso, é a família. Você pode olhar, né? Qualquer um que está escutando, vai ali no restaurante e fala assim, no maior que tiver em Três Lagoas, vai lá. Pergunta assim, quem que está à frente? Família. É a família que está ali comandando. Grande, pessoal, é o Outback, é McDonald's, é o Starbucks. Isso é grande. O resto é tudo pequeno. Então, assim, não pensem dessa forma. São famílias que sacrificaram pelo bem de todos. Não existe nenhum setor que se sacrificou mais pelo bem coletivo como a Brazel, né? Os bares, restaurantes e hotelaria durante a pandemia. Quer dizer, vamos ser gratos, né? Nós não podemos esquecer a história, assim, só porque passou. Essas pessoas sofreram demais. Então, respeitem esse mercado que está aqui trazendo muito para a nossa cidade, né? Eu poderia falar de inúmeros números que a Brazel trouxe esse ano em eventos para a nossa cidade. Vocês tiveram, inclusive,
inclusive na festa do folclore aí também, isso, né, Júnior? Reorganizamos, ajudamos as entidades que levantou 360 mil reais só a praça de alimentação. Quer dizer, quais os benefícios que isso vai trazer? O que, que a Brasil ganhou com isso? Nada. É a obrigação da Brasil ajudar. Às vezes as pessoas acham que a gente ganhou alguma coisa. Nada, absolutamente nada. Mais dor de cabeça do que tudo. Então, vejam por esse lado, né? Nosso trabalho é esse. Não existe alguém, eu acho que uma associação que esteja trazendo tanto resultado para a nossa cidade. E esse ano ainda tem vários compromissos que eu ainda não posso falar que vão trazer mais benefícios para a nossa cidade. Eu acho que é a hora da gente olhar as coisas boas que estão sendo feitas e aplaudir. Não é só reclamar de tudo na vida. É verdade. O Júnior é um exemplo, né? Já falei de outra vez. É um jovem que tem essa visão, tem essa vontade de ajudar, de empreender. Isso é muito bom, viu, Júnior? O trabalho que a Brasil vem fazendo em Três Lagoas, gente. Então fica o convite para você que está na sintonia, você que é de baixa renda, não tem condições, quer aprender algo diferente... Procura, entre em contato com o Júnior, vai lá no shopping. E você que tem condições de pagar um desses cursos, quer se aperfeiçoar, também entre em contato com o Júnior. Gente, quem tem condições de pagar, vai lá e paga. Você vai estar contribuindo, né? E deixa os cursos gratuitos para quem não tem condições. Se você é um Antônio Luiz na vida, quer aprender a melhorar o risoto, né, Antônio Luiz ali e tal. Fazer o carré, tá. Que é outro nível, né, verdade, Antônio Luiz? Verdade. Vai lá. Agora, se você é assim como eu, quer aprender a fazer o miojo em casa, não sabe nem fazer vai o miojo. Ter, né? Vai ter. Quem vai ensinar a fazer o miojo? Ela faz um carreteiro, ela tá escondendo o ouro. É. É a única coisa que eu sei fazer, viu? Já vou marcar na minha agenda, fazer um evento no Facebook. É a única coisa que eu sei fazer, nada mais, gente. Nem fritar ovo também. Eu sei porque tem segredo até pra fritar ovo também, né, Ju? Tem vários formatos, é um mundo muito doido. Se você... Não é só jogar o ovo não, ali, não. Ixi Maria, falar um negócio desse, nosso chefe fica doido. Fica. É muito bacana, gente. É muito bom a gente falar de cozinha, de comida, de projeto, assim, muito bacana, Júnior. Então, em nome, teu nome, a gente parabeniza toda a Brasil, os integrantes, por essa ideia, por esse projeto. E fica o convite, então. Hoje acontece a inauguração. Quem quer aprender, até quando que vai esse projeto? Não, ele é fixo. Fixo. É uma não cozinha tem um fixa. Prazo para terminar. Claro que os cursos têm um período, né? Sim, todos os meses vão ter cursos. Vai ser uma agenda anual. Então, a gente vai ter cursos durante o ano inteiro. E vai ser assim, essa cozinha, ela veio para ficar. Ela não muda. Então, para quem quer ir conhecer, você tá mais que convidado. Essa cozinha não é minha, não é da Brasil. É nossa, do Três Lagoense. Então, vá para lá. Às 14h30, hoje, a gente tem a inauguração. Vai conhecer, ver como é, ver como... ficar próximo de uma cozinha como essa. Que vale legal. Muito a pena. Obrigada, Júnior, pela sua presença. Tá aí, a gente conversou hoje com o Júnior, que é o presidente da Brasil, falando desse projeto Cozinha Show, que será inaugurado no Shopping de Três Lagoas, hoje a partir das 14 horas. A gente quer aprender a fazer algo, cozinhar melhor, enfim, empreender também, ganhar dinheiro com comida. Tá aí a oportunidade, é só você entrar em contato com o Júnior. Se você quiser o contato do Júnior, entre em contato aqui com a gente, que a gente repassa o telefone do Júnior, tá bom? O telefone aqui do nosso grupo é o 3509-7500 e a gente entra em contato com o Júnior, tá bom? Agora são 7h22, 7h22. Eu quero agradecer a audiência de todos que estão na sintonia. A Margarete Lopes, inclusive, já mandou recadinho pra gente aqui. Ela diz, olha, o Júnior é um menino muito humilde. Um abraço nele, né? Aí, a Margarete Lopes tá mandando um abraço pra você, viu, Júnior? O Júnior tá aí, né? Enfim... tentando levantar a Brasil, fazendo um trabalho bem bacana, um projeto social também. Isso é muito bom. Muito obrigada a vocês que estão interagindo com a gente também. 7h23, daqui a pouquinho a gente volta com mais informações aqui no RCN Notícias. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias. Brasil! No ano da Copa, o Grupo RCN marca mais um golaço de promoção. Promoção Mix Verde e Amarelo. Verde, dinheirinho, amarelo, canarinho. Compre nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e concorra a R$ 1.200. Mais uma camisa amarelo, canarinho, toda sexta-feira. Atenção para as empresas participantes que batem um bolão no atendimento. Vamos!
Sete Soldas, Depósito de Gás Avenida, Ótica Especializada, Sete Farma, Digimac, PJ Performance Auto Center, Depósito de Gás ao Gás, Postos BR, Nikkei e Paraty, Trilhas da Amazônia, Tuareg Seguros, Auto Oeste Chevrolet Consórcios, WCA Ferragens, Rio Piscinas Três Lagoas, RKM Máquinas, Ótica Bambu Brasil, Auto Peças Mercenova, Refrigás Refrigeração, Campos Imobiliária, Loja Essencial, Elétrica 3. Mais um golaço de promoção do Grupo RCN. No pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, você encontra tudo o que precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. No Centro de Especialidades Médicas, você encontra médicos especialistas e equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular com suporte completo do hospital que existe há mais de 102 anos, oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e região. Vidrobox. Há 23 anos realizando sonhos com as melhores soluções, levando qualidade, beleza e estilo para a sua construção. Atendimento personalizado, produtos inteligentes e exclusivos para o seu melhor conforto e segurança. Guarda-corpo em inox ou vidro, esquadrias de alumínio, muxarabe, pele de vidro, box para banheiro, espelhos e muito mais. Rua João Carrato, 1040. Fone 3521-4042. Vidrobox. Para quem leva qualidade a sério. RCN Notícias. Agora, 7 horas e 26 minutos. Você está acompanhando o RCN Notícias e eu quero falar para você agora do pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora. É ali que você encontra tudo o que você precisa para a sua saúde. São cerca de 15 médicos, clínicos e também especialistas 24 horas todos os dias. E no Centro de Especialidades Médicas você encontra médicos especialistas e também uma equipe multidisciplinar à sua disposição para oferecer o melhor tratamento. São mais de 20 convênios atendidos, além do particular, e suporte completo desse hospital que está aí, existe há mais de 103 anos, oferecendo saúde e qualidade para nossa Três Lagoas e para nossa região. Ana? Agora são 7h26, 7 horas e 26 minutos. A gente vai falando de trânsito agora, tá, gente? Porque melhorias no setor de trânsito está entre as indicações apresentadas pelos vereadores na sessão de ontem da Câmara de Vereadores. O vereador Marcos Bazé usou a tribuna da Câmara Municipal para cobrar que seja instalada faixas elevadas para pedestres em frente de todas as unidades escolares do município. Além disso, sugeriu também que no trecho em que tiver a unidade seja transformado em mão única. E o trânsito hoje está muito intimamente ligado à educação no que diz respeito à chegada e saída das crianças nas unidades escolares. Nós temos unidades escolares em Três Lagoas que tem 500 crianças, 600 crianças entrando e saindo. Nesses momentos de pico, nós estamos falando de veículos levando, seja ele, bicicletas, bicicletas elétricas, motocicletas e carros, caminhonetes, enfim, uma gama de veículos acontecendo no município de Três Lagoas em um determinado momento, que é o fluxo, o maior fluxo. A chegada às 7 horas da manhã, a saída às 11, a chegada às 1 hora da tarde e a saída às 5 horas da tarde. Isso já aconteceu vários acidentes e eu trago uma proposta para que a gente possa estudar isso junto com a secretária de educação, para que ela possa encampar junto conosco, junto ao trânsito de Três Lagoas e ao nosso prefeito Anjo Guerreiro, para que a gente coloque mão única em todas as unidades escolares, que aquela rua seja só em um único sentido, para que esse pai, essa mãe e esse veículo, ele se preocupe só com um lado. Então a criança, quando for fazer a travessia da rua, ela vai preocupar apenas com um lado do trânsito e não com os dois. E o modelo faixa elevada, que é aquele modelo que o carro tem que parar para
passar, e ele serve como uma passarela de transporte da criança de um lado da via para o outro de forma segura. Eu acho que com essa modificação em todas as unidades nossas e o modelo faixa elevada na frente dessas unidades, nós vamos trazer segurança no trânsito, especialmente naqueles momentos de pico nas unidades escolares. Então eu peço isso aí encarecidamente ao nosso prefeito, tenho certeza que ele é uma pessoa sensível a isso, mas também em campo, junto dos nossos vereadores e junto da secretária e o nosso diretor de trânsito, para que a gente possa sentar e juntos bolar um plano, para que a gente possa colocar esse pedido efetivamente em prática na cidade de Três Lagoas. Acho que a segurança das crianças e do trânsito nesse momento é ponto primordial. 7h29 agora, 7h29. Vamos ao vivo agora com o Rodrigo Lucas, que está na Casa do Trabalhador. Hoje, quarta-feira, é dia da gente saber das vagas disponíveis. Rodrigo Lucas, como que a gente encerra o mês de agosto? Hoje, 31 de agosto, último dia desse mês. E como que estamos de vagas aí na Casa do Trabalhador? Bom dia. Pois é, Ana, bom dia novamente a você, bom dia novamente a todos que acompanham o RCN Notícias. Pois é, encerramos bem, né? São 160 oportunidades de emprego aqui na Casa do Trabalhador nesta quarta-feira. Entre elas, eu destaco ajudante de carvoaria com 10 oportunidades, ajudante de obra são 4, auxiliar de cozinha são 20 oportunidades, auxiliar de estoque 4, borracheiro também 4, cozinheiro geral são 15 oportunidades, mecânico 10, motorista carreteiro também 10, tem motorista de ônibus urbano são 5, oficial de serviços gerais na manutenção de edificações também 10, pedreiro 10 e servente de obra 6. Essas são algumas das oportunidades que você vai encontrar nesta quarta-feira aqui na Casa do Trabalhador. Lembrando a você que para facilitar, você pode baixar o aplicativo aí no iOS, no Android e você pode fazer o seu cadastro e você pode agendar aí, né, o seu horário de atendimento aqui na Casa do Trabalhador, tá bom? Aí você vem no horário agendado, dando mais conforto, mais comodidade para você, tá bom? Ou você pode também acessar o site é mscontratamais.ms.gov.br/trabalhar, mscontratamais.ms.gov.br/trabalhar. E lá, você que é empregador, que está oferecendo a sua oportunidade de emprego, você pode cadastrar a sua oportunidade, e você que está procurando um emprego, você pode cadastrar o seu currículo e também pode verificar as oportunidades disponíveis para esta quarta-feira, tá bom? Então, você que está procurando emprego nesta quarta-feira, são 160 oportunidades para você. E, claro, a gente já deseja toda a sorte do mundo, cruzando os dedos aí. E, claro, é importante ressaltar também, Ana, que você que está procurando um trabalho, é importante que você se especialize, é importante que você continue a trabalhar, né, para que você dê o pontapé inicial, para que você saia na frente e para que você consiga aí a sua oportunidade desejada, tá bom? E a Casa do Trabalhador, ela é uma ponte entre o trabalhador e a empresa. A Casa do Trabalhador, ela não contrata, vale a pena a gente frisar também, tá bom? Então, boa sorte para você. Ana, volto com você ao estúdio. Tá certo, Rodrigo, obrigada pela tua participação. 7h32, eu quero agradecer a audiência também da Zeli Souza. Ela diz, bom dia, Ana Cristina. Nesta pandemia eu aprendi a fazer creche. Hoje estou vendendo para quem gosta. É creche ou crepe, Zeli? Eu não entendi aqui se você colocou creche ou se é crepe. Ela diz, olha, se vocês precisarem, estou aqui para atender. Amo o que faço. Bom dia a todos vocês. Ô, Zeli, bom dia. Obrigada pela audiência. Pois é, muita gente aprendeu aí a cozinhar nesse período de pandemia, né? Só manda certinho aqui, porque às vezes talvez eu não tenha entendido direito, tá bom? Eu quero agradecer também a audiência do Luiz Benites de Alcântara. Muito obrigada. Do pessoal lá na Alto Placas, Mercosul também, na sintonia. Muito obrigada a todos vocês pela audiência. Tá bom? Ah, quem mais mandou recadinho pra gente? A Maia Aparecida, ela querendo o telefone do Júnior da Brasel para entrar em contato, né? Quer fazer o curso, ô Maia? É bacana. Então a gente já passa para você o telefone dele, tá bom? A Rosana Magalhães também na sintonia, a Jennifer Silva, o professor Peru, né? O Wilton Garcia, o eterno diretor da Escola Afonso Pena, né, professor? Obrigada pela audiência. A Darcy de Souza, a Sabrina Souza também na audiência, o Antônio César, a Margarete Lopes, ela diz, olha, Ana, estamos juntas, né? Eu também não nasci para cozinhar, não, viu? É, não, não é meu forte, não, viu, Margarete? Se eu fosse viver de cozinha, eu tava enrolada, viu? O Ricardo de Oliveira,
Ricardo Ricaldi, ele diz: bom dia, estou direto de Campo Grande, ligado no RCN. Ô Ricardo, obrigada pela audiência, um abraço para vocês aí na capital, tá bom? A Rose Moreira também na audiência, muito obrigada pela sintonia. O Rodinei Gaspar também está aqui comigo. A Leonora Marques, né? Muito obrigada, viu, Leonora, pela audiência. O Floresvaldo Quirino, a Selma Carneiro também, né? Selma, obrigada. O Célio da Silva também na audiência. A Francinete Lima, lá no Paraná, acompanhando o RCN Notícias. O Márcio Hollenberg também, né, falando sobre a UFN3. Ô, Márcio, a gente fica aí na expectativa para que essa fábrica seja concluída o quanto antes e possa realmente gerar empregos, viu? A Lívia Carolina lá na Fazenda também na audiência, né, Lívia? Obrigada pela audiência. A Vanessa Aguiar, a Dalgisa Campelo também na audiência, né, Dalgisa? Muito obrigada pela audiência. O Antônio Alves, o Wellington Silva, a Leila Caetano também na sintonia. A Lu na Fazenda Cássia também na audiência. Enfim, a todos vocês, muito obrigada pela companhia. 7h34, a gente vai falando agora sobre as eleições, gente. Porque o Tribunal Superior Eleitoral, TSE, disponibilizou no seu site, gente, uma nova ferramenta. E trata de um simulador de votação. O tribunal acredita que o treinamento vai dar mais segurança e agilidade ao eleitor na hora da votação. A gente vai entender um pouquinho melhor como funciona esta ferramenta na reportagem da Tati Simon. A estudante Kebe tem 15 anos e só em janeiro vai poder emitir o título de eleitor para votar pela primeira vez. Apesar disso, a adolescente já se importa com assuntos ligados à política e se interessou em testar o simulador de votação na urna eletrônica dentro da página do Tribunal Superior Eleitoral. Não vi. Confirma. Confirma. Depois de treinar uma única vez, a estudante viu que a ferramenta pode auxiliar e muito quem está indo votar pela primeira vez. Olha, a minha opinião, achei muito prático e algo muito educativo para a gente realmente saber como a gente vai votar. Mas acho que podia ser um pouquinho mais rápido, que acho que achei um pouquinho lento. E porque acho que eu estava com pressa, eu não sei, mas tem que ter um pouco de iniciativa para poder realmente fazer e saber realmente o que você quer escolher, mas eu acho que é bom. Acho que nem todo adolescente está pronto ou realmente gosta de certos assuntos como política, porque a gente ainda não tem base direito para proporcionar sobre isso, mas eu acho que a maioria acho que está pensando em saber e poder escolher o que realmente quer para o futuro, porque realmente se preocupa, então essas pessoas que realmente se preocupam vai tentar ajudar e vai usar essa ferramenta que é super bom para o futuro e aprender a usar e a votar. Para participar da simulação, basta acessar o site do TSE. E já na primeira tela, o simulador pergunta se o eleitor deseja receber as instruções de votação também por áudio. Feita a escolha, aparecem no alto da tela os nomes e números dos partidos. São todos fictícios, não existem. O eleitor pode escolher, por exemplo, entre o partido dos esportes, o dos ritmos musicais, o partido das profissões, das festas populares e do folclore. Ao clicar em cima do partido escolhido, o simulador abre uma nova tela, com o nome e os quatro números de cada candidato do partido a deputado federal. O eleitor digita os números e aparece a foto do candidato. Se errou algum número, é só apertar Corrige e fazer de novo. Depois de dar o voto correto, é só apertar na tecla Confirma. Assim como na urna eletrônica, o simulador emite um som para informar que deu tudo certo. A próxima tela é para escolher o candidato a deputado estadual. São 5 números. O procedimento é o mesmo. Assim que clicar sobre o partido, aparecem os candidatos. É só escolher um e digitar os números dele. Mais uma vez, o eleitor deve apertar em confirma. Depois, o eleitor vota para senador. São 3 números. O candidato e os suplentes aparecem na tela. O voto seguinte é para governador com 2 números. E, por fim, o voto para presidente da República também com 2 números. Como na urna
urna eletrônica, o simulador informa que os votos estão sendo gravados. Concluído o processo, surge na tela a palavra fim. O simulador também permite votar na legenda ou em branco. O eleitor pode repetir a simulação do voto quantas vezes quiser. É que nas eleições de 2022, o eleitor tem que realizar 5 votos dentro da cabine na urna eletrônica. Neste ano, o eleitor vota para presidente da República, governador, senador, deputado estadual e deputado federal. Treinar com o celular para não estranhar na hora pode ser uma boa estratégia. O Marcos já tinha ouvido falar, mas não chegou a testar a ferramenta ainda. Eu já vi na televisão, mas de verdade não acessei. Tudo que é de informação é válido, né? É válido para a gente, às vezes tem alguma dúvida, busca a informação correta, né? Para a gente não ter dúvida nenhuma na hora de votar. O simulador ajuda a treinar, mas é importante no dia da votação o eleitor anotar e já levar de casa o número dos seus candidatos com a famosa boa e velha colinha. Fundamental, né, gente? Então, quem não consegue decorar, até porque 5 candidatos, 5 números é muita coisa, né, gente? Então, é importante realmente anotar, leva ali no papelzinho, viu? Até porque celular não vai poder entrar com o celular na sessão eleitoral, na cabine de votação, vai ter que deixar o celular ali com o mesário. Então, leva o seu papelzinho ali com a colinha, com 5 números, aí você vota facinho. E se você quiser ir treinando, então você já pode entrar aí no site do TSE ou baixar o aplicativo que você consegue fazer a simulação, já se treinando, se preparando, então, para o dia da votação. 5 candidatos, certamente vai demorar um pouquinho para votar nessa eleição. Vai ser tão rapidinho como para prefeito, né? Eleição municipal, que você só vota para prefeito e vereador. Essa não, são 5 candidatos. 7h40 agora, 7h40. Gente, agora em setembro, amanhã já começa setembro, né? Graças a Deus vai começar setembro, né? Chegou agosto, deu agosto, né? Tchau. Hoje é o último mês de agosto, mas agora em setembro, gente, será realizada a 15ª Cavalgada Sul-Mato-Grossense. E os vereadores de Três Lagoas aprovaram na sessão de ontem um projeto de lei que inclui a cavalgada no calendário de eventos do município. Durante sessão ordinária desta terça-feira, os vereadores analisaram 15 projetos, mas apenas um foi aprovado, o que inclui no calendário oficial de eventos do município a Cavalgada Municipal de Três Lagoas e a Cavalgada do Distrito de Arapuá. O projeto é de autoria do Executivo. O vereador Wagner Tenório Silverado falou da aprovação do projeto e da cavalgada deste ano que será realizada no Distrito de Arapuá. É, na verdade, hoje aprovamos hoje, né, colocando um calendário municipal de Três Lagoas, onde fica registrado o calendário oficial da cavalgada. A cavalgada vai ser no distrito do Arapuá, dia 10 e 11 de setembro agora, né? Dia 10 é os preparativos, né? Vamos estar organizando logo após a noite o grandioso baile com o show com Alma Serrana, né? E no domingo a cavalgada com os cavaleiros, onde vai chegar ali em frente ao centro comunitário, onde nós estamos já organizando, né? Onde o pessoal vai estar ali recebendo toda a visita daqueles cavaleiros, né? Então, estamos organizando a cavalgada para o dia 11 de setembro. Essa é a 15ª Cavalgada Sul-Mato-Grossense, que volta a ser realizada depois de 2 anos de pandemia. Tradicionalmente, a cavalgada acontece no perímetro urbano de Três Lagoas e também no distrito de Arapuá. Mas, neste ano, acontecerá apenas a do distrito. E, segundo o vereador Silverado, isso devido à proporção em que o evento se tornou. Não, na verdade, estava ficando muita gente, até mesmo, Ana, atrapalhando o trânsito ali, né? Ficou muito volume, cresceu demais a cavalgada do distrito de Arapuá. Então, a gente colocou um pouco mais afastado, mas vai receber da mesma forma o espaço até maior um pouco, tá? Mas não é por conta de alguma coisa, é por conta mesmo do volume de pessoas, ficou muito grande, né? E o trânsito ali, mas não tem nada, não tem nenhum pincílio, não. Segundo o vereador, um dos incentivadores e organizadores do evento, a expectativa de público é positiva e ressaltou que a cavalgada faz parte da cultura do município. Tem muitas pessoas procurando nós, né? Falando que vai, que quer colocar tenda lá, né? Que quer assar um costelão, que quer assar sua carne. Na verdade, o público não sabe ainda, porque até mesmo ficou um tempo parada a cavalgada, né? Eu não sei, mas tem muitas pessoas já se organizando para estar indo na cavalgada. Fico feliz, não é verdade? Muitas pessoas.
pessoas não vão a cavalo, vão de carro, vão os seus meios de transporte, mas vai dar muita gente, acredito que vai dar muita gente sim. É uma cavalgada que é cultura, na verdade, o povo veio da cultura lá de trás, né? Eu até mesmo estava falando aqui, claramente, que tem muitas pessoas que gostam do Multishow. Outros gostam do cabra de pesca, outros gostam dos carros antigos, não é verdade? Nós gostamos também, mas também gostamos de agraciar também a cavalgada sul mato-grossense do Distrito do Arapuá. Né? Ali vai muita família, claramente, que tem problema. Todo lugar, todos os eventos, mano, tem problemas. Não é verdade? Mandamos ofício para várias entidades, né? Polícia militar, polícia ambiental, vai estar o pessoal da fiscalização lá, ajudando nós. É organizar, porque você sabe que tem algumas pessoas que tomam um pouquinho a mais e começam a querer atrapalhar, mas acredito que esse ano vai ser muito mais organizado. Gente, tá aí então, 15ª Cavalgada de volta, desta vez vai acontecer no Distrito de Arapuá, agora no dia 10 de setembro, 10 e 11 de setembro. 7h44 agora, 7h44, vamos saber agora dos destaques do programa CBN Campo Grande, que começa daqui a pouquinho pela TVC, depois do RCN Notícias. O Bruno tem os destaques pra gente, oi Bruno. Olá, hoje no jornal CBN Campo Grande, você vai conhecer mais um pouco da história da Associação Juliano Varela aqui em Campo Grande. Teremos também a entrevista com o prefeito de Dourados, Alan Guedes. Ele fala sobre gestão pública e uma reportagem sobre um protesto de grupo de mães em frente à prefeitura da capital. Elas pedem por melhoria na educação especializada para crianças portadoras do espectro autista. Tudo isso e muito mais a partir das 8 horas. Tá certo, Bruno. Então, para quem fica pela TVC, vai ficar na companhia da Dani Wescher e de toda a equipe do programa CBN Campo Grande. Quem fica pela Cultura FM vai ficar na companhia do Antônio Luiz com o Bom Dia Cultura. 7h45, gente, terrenos baldios, casas abandonadas e muito lixo acumulado. Esta é a cena, viu, gente? É a realidade do bairro Vila Aro, aqui de Três Lagoas. O bairro, inclusive, será o primeiro a receber o mutirão de limpeza que será realizado pela Prefeitura de Três Lagoas. A reportagem é do Israel Espíndola. Hoje a nossa equipe de reportagem veio até a Vila Aro. Por aqui encontramos muitos terrenos baldio. E se tem terreno baldio, tem lixo descartado de forma irregular. E todo esse resíduo foi jogado por pessoas que não respeitam a vizinhança. A Daniela Cristina mora no bairro há 24 anos. Ela nos conta que a Vila Aro sempre sofreu com o abandono do poder público e com o desrespeito de outros moradores. Abandonada, sempre promessa. Também é culpa da população, porque vem limpa, né? E a população também não tem respeito, não quer jogar no quintal e joga na casa dos outros, né? Todo esse lixo jogado de forma irregular é prejudicial à saúde da própria população da Vila Aro. Dengue, leishmaniose e até o aparecimento de escorpiões. E tudo isso por quê? Pela sujeira. Porque é abandonada, a Vila Aro é abandonada, sempre foi. Mas é a sujeira, então se a gente não fazer nada, nem que fica por aí, né? Tá me dizendo que também tem bastante casa abandonada e vocês têm que fazer limpeza? A gente tem que fazer limpeza. A gente tem que limpar, aí a gente reclama, aí vem, só olha. Aí se não limpar, fica tudo sujo. E todo esse lixo acumulado serve para a proliferação de doenças. A Vila Aro é recorde o índice de leishmaniose, dengue e o surgimento de escorpiões. Tanto é que a prefeitura vai dar início aqui ao mutirão da limpeza. Nesta semana, o setor de endemias da Secretaria Municipal de Saúde começou a anunciar que o bairro será o primeiro a receber o projeto Mutirão da Limpeza, justamente para minimizar a ação dessas doenças, como explica Alcides Ferreira, coordenador do setor de endemias. O motivo é minimizar essas arboviroses, zoonoses e o escorpião aqui no município. Então a gente está pedindo para a população, nós vamos colocar caçambas nos bairros, vamos divulgar, informando a partir de que dia vai estar e pedindo para a população retirar material que acumula água, pensando no Aedes aegypti, tirar matéria orgânica que tiver no quintal, folhas, galhos velhos, madeira podre,
pensando na leishmaniose. E retirar entulhos, resto de telha, resto de madeira, resto de tijolos, que está servindo de abrigo para o escorpião, para fazer uma limpeza geral e a gente conseguir minimizar tantas doenças como esses incidentes com escorpiões. Vale lembrar que a limpeza do quintal ou do terreno é de responsabilidade do próprio morador, assim como a condução do material retirado até a caçamba. Porém, só devem ser depositados o tipo de resíduos classificado como possível criadouro. Essa ação de guerra é porque Três Lagoas está com a luz de alerta acesa para doenças como dengue e foi registrado um caso de óbito para leishmaniose. Agora, se dizer a verdadeira, aí uma declaração de guerra realmente contra a leishmaniose, dengue, escorpião. Três Lagoas realmente está muito em alerta esses incidentes dessas doenças? Sim, com certeza. O Estado, a Secretaria de Estado de Saúde, o Ministério da Saúde, eles têm emitido alerta já há algum tempo da possibilidade de surto e epidemia de dengue, chikungunya agora no próximo verão. Então, nós estamos alerta também para isso. A leishmaniose já acendeu a luzinha desde o ano passado. Nós tivemos 16 casos confirmados de leishmaniose, 2 óbitos. Esse ano nós já estamos finalizando agosto com 15 casos confirmados de leishmaniose e já temos um óbito, infelizmente, e fora os acidentes com animais peçonhentos, principalmente o escorpião. Então, Três Lagoas acendeu essa luzinha e a gente está fazendo essa intensificação e pedindo apoio da população. Precisamos que a população faça essa limpeza, porque a caçamba vai ficar uma semana inteira, de segunda a domingo, só vai ser retirado na outra semana. Então tem tempo de quem trabalha fora no final de semana também fazer essa limpeza e a gente pede para a população nos ajudar. 7h49, é importante, viu gente, o trabalho da população, da comunidade, tem que ajudar o poder público, né? Não pode ficar dependendo só do poder público, não. Daqui a pouquinho a gente volta com mais informações. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias. Construir é mais que vender os produtos para sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoc, você encontra todos os materiais que precisa para sua obra, com as melhores ofertas. Estoc Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Telefone 3522-0454. Venha construir com a gente. RCN marca mais um golaço de promoção. Compre nas empresas participantes, preencha seu cupom virtual e concorra a R$ 1.200. Mais uma camisa amarelo canarinho toda sexta-feira. Atenção para as empresas participantes que batem um bolão no atendimento. Multisodas, Depósito de Gás Avenida, Ótica Especializada, Sete Farma, Digimac, PJ Performance Auto Center, Depósito de Gás Algás, Postos BR, Nikkei e Paraty, Trilhas da Amazônia, Tuareg Seguros, Alto Oeste Chevrolet Consórcios, WCA Ferragens, Rio Piscinas Três Lagoas, RKM Máquinas, Ótica Bambu Brasil, Autopeças Mercenova, Refrigás Refrigeração, Campos Imobiliária, Loja Essencial, Elétrica 3. Mais um golaço de promoção do Grupo RCN. Notícias. 7h51, 7h51. Gente, a Procuradoria da Mulher, que foi criada pela Câmara de Vereadores aqui de Três Lagoas, já está funcionando e recebendo denúncias. Criada pela Resolução número 7 de 2021 e regulamentada pelo Decreto 02 de 2022, a Procuradoria da Mulher da Câmara Municipal de Três Lagoas nasceu para somar esforços com a rede de proteção dos direitos das mulheres e de enfrentamento para combater a violência de gênero. E na semana passada, servidores da Câmara Municipal participaram da primeira capacitação referente à Procuradoria da Mulher, órgão independente implementado na Casa de Leis.
A Procuradoria de Novo Hamburgo, no nome da Caroline Anderson, da vereadora Tita, grandes parceiras que está sempre pronta para nos ajudar, porque nós estamos também aprendendo, né? Tudo que aquilo que a gente inicia tem um processo de adaptação, acolhimento, envolvimento, para a gente ter um resultado positivo. Então nós queremos agradecer a todos os funcionários da casa que estiveram presentes recebendo essas instruções, para melhor receber aqui as pessoas envolvidas. Fruto de indicação da vereadora Evalda Reis e de outros vereadores, a Procuradoria da Mulher já está funcionando. E a vereadora Evalda explica sobre o funcionamento. Para que ela veio? Para ouvir e encaminhar. Hoje nós temos em Três Lagoas uma rede muito importante já, né, que faz esses atendimentos às mulheres vítimas de violência, mas hoje veio para agregar a Procuradoria da Mulher. Como ela funciona? Hoje ela funciona no espaço da Câmara Municipal. Tem uma servidora, a senhora Eliane Leão, que vai receber essa mulher, que vai encaminhar de acordo com a sua especificidade. Tem também um telefone à disposição, né, dessas mulheres que queira. Ah, eu não quero ir até a procuradoria, eu quero fazer a minha denúncia pelo telefone. Então nós temos também o telefone 67-3509-6380. Com a senhora Eliane está ali de prontidão, pronta para atender e fazer acolher essa denúncia e de acordo com a solicitação dessa vítima, estará encaminhando o atendimento. Isso seja em qualquer área, desde agressão a outros tipos? Outros tipos de violência, seja preconceito, qualquer tipo de violência que hoje as mulheres sofrem, né? Seja violência verbal, violência patrimonial, violência doméstica, violência física. A Procuradoria está aqui pronta para atender. A Procuradoria da Mulher é um importante canal para recebimento e encaminhamento de denúncias de violências e discriminações. E, segundo a vereadora Evalda Reis, as mulheres estão procurando serviço. Nós já tivemos procura, como reza a nossa procuradoria, os encaminhamentos foram feitos, foram assistidos, como manda, né, as políticas públicas aqui do nosso município, e está sendo tudo realizado os trâmites. 7h55 agora, 7 horas e 55 minutos. Gente, depois de quase 3 anos sem funcionar, o trailer odontológico da Secretaria Municipal de Saúde de Três Lagoas voltou a atender as crianças, viu? A comunidade três-lagoense. Quem está sendo beneficiado desta vez com os atendimentos gratuitos, gente, são as crianças matriculadas no CI Andréia Martinez. Limpeza nos dentes, raio-x, tratamentos odontológicos preventivos e até extração dentária. São esses os serviços prestados de graça à comunidade pela equipe do trailer odontológico, que é mantido por recursos da Prefeitura de Três Lagoas. O trailer é pequenininho, apertadinho, mas cabe todos os aparelhos, os acessórios e também a máquina de autoclave, que esteriliza tudo. O trailer odontológico ficou parado por mais de 2 anos, por conta da pandemia, mas agora atende as crianças do CI Andréia Martinez Tabanês, no bairro Novo Oeste, como explica o dentista Matheus Azevedo. A gente sabe que o Novo Oeste tem o bairro Novo Oeste, os arredores aqui tem uma população bastante extensa, né, um perfil sociodemográfico também favorável para essa primeira intervenção. Então, por conta, né, da população, do perfil aqui do bairro, a gente escolheu como primeiro, né, para a gente iniciar esse atendimento aqui dentro do Novo Oeste, aqui no Andréia Martinez. A cárie é o diagnóstico mais frequente entre as crianças. Para se ter uma ideia, neste CI, todas as crianças de 1 a 5 anos de idade passaram pela triagem. Foram 278 ao todo. Deste total, 91 receberam em seguida algum tratamento odontológico. Que atender todos, né? Mas primeiramente a gente faz essa triagem inicial com os casos mais graves. Geralmente, né, se inicia com as cáries mais profundas, né, as cáries cronificadas. Então a gente traz essa criança para poder adequar a boca dela, né? Porque quando ela está com essa doença, ela está com a bactéria dentro da boca. Então a gente já faz a adequação correta para depois tentar trazer todo mundo para fazer a prevenção. Mas o primeiro critério é aquela criança que está com a cárie ativa, uma cárie cronificada, que ela está tendo dificuldade
dificuldade de comer, dificuldade de falar e até mesmo problemas com a sua autoestima. Por dia, o trailer odontológico atende a uma média de 8 a 10 crianças aqui no CI. E o Thales está recebendo o atendimento que é mais frequente no trailer odontológico, o tratamento contra cáries. Nele, foram diagnosticados 4 cáries em 4 dentes distintos. Hoje, ele passa pela segunda e última sessão. Esse trabalho está sendo feito com a triagem geral das crianças, né? E a gente vê aquelas crianças que têm mais um agravo, né? Mais um caso mais pontual, e a gente traz aqui para o trailer para poder resolver, né? Então, a questão, né, quando você trabalha de antemão com a doença, né, você previne antes que a doença chegue num agravo maior, isso traz vários benefícios, além da saúde, né, que inicia-se pela saúde, né, a nossa saúde se inicia pela saúde bucal, além também de trazer benefícios para o erário público. Quando a gente previne, né, uma cárie, por exemplo, que ela evite que ela progrida para até a perca do elemento dentário, então a gente está trabalhando com a prevenção, né? Então a gente traz conforto para essa criança que às vezes não está conseguindo comer dentro da sua casa, e também a gente traz autoestima. Olha aí o Thales, com 5 aninhos, todo feliz porque acabou o tratamento e também porque aprendeu a escovar os dentes. Aprendi. Foi difícil? Não. Você fazia errado? Não. Agora você está fazendo mais direitinho ainda? Tô. Você fez o tratamento aqui com o tio Matheus. Doeu? Não. Foi legal? Foi. Você ficou feliz? Sim. O trailer atende a criançada deste CI até o dia 31 deste mês. Depois segue para outra unidade. O especialista destaca que o tratamento odontológico também está disponível de graça em todas as unidades de saúde de Três Lagoas. 7h59. Gente, ontem a Polícia Federal realizou uma operação aqui em Três Lagoas contra a pedofilia. A Polícia Federal realizou nesta terça-feira uma mega operação contra a pornografia infantil pela internet, intitulada como Ninho Pequeno. Um suspeito que mora em Três Lagoas foi alvo da ação. Ele é investigado por disseminação de conteúdo com teor pornográfico infantil e por integrar um grupo criminoso com atuação em várias regiões do país e também no exterior. Na residência do investigado foram apreendidos vários aparelhos celulares e anotações suspeitas. Os materiais apreendidos serão submetidos a exames periciais e análise pela equipe de investigação. De acordo com a Polícia Federal, a investigação iniciou a partir de uma cooperação internacional entre a Polícia do Peru e a Polícia Federal do Brasil, indicando que brasileiros estariam compartilhando imagens de pornografia infantil na internet. Em caso de indiciamento, o investigado poderá responder por crimes contidos no Estatuto da Criança e do Adolescente, com penas privativas de liberdade, que somadas podem chegar a 10 anos de reclusão. 8 horas em ponto, gente. Já estamos chegando ao final do RCN Notícias desta quarta-feira. Agradecendo a todos pela audiência. Muito obrigada pela tua participação, pela tua sintonia, pela tua companhia. A gente volta amanhã a partir das 6h30 em mais uma edição do RCN Notícias. Eu desejo para você uma excelente quarta-feira. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Estoque materiais de construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Vidrobox, Rua João Carrato, 1040. RCN Notícias.